E o Palmeiras atropela o Santos no Jaime Sintra por 6 a 0. E se aproxima do líder, enquanto as Sereias da Vila derrapa cada vez mais para a zona de rebaixamento e vai ficar dependendo de outros resultados para que isso não aconteça. Vamos saber mais um pouco da história desse jogo de Palmeiras 6, Santos 0. Então, bora pro vídeo. Meus amigos, minhas amigas, torcedores e torcedoras do Brasil, estamos de volta com mais edição do Vlog do Franco. Hoje para falar em especial esse jogão de bola de Palmeiras 6, Santos 0. O que que está acontecendo com as meninas da Vila, hein, galera? Mas antes, peço que você deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e, claro, meus amigos, minhas amigas, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, deixe sua moral, se inscreva e ajude o Vlog do Franco a subir nas tabelas, a gente bater a nossa meta e, claro, você dá mais visibilidade ao futebol feminino. Conto com vocês, hein, meus amigos e minhas amigas. Pois bem, gente, um jogo, infelizmente, né, apesar da juíza muito mal, mas não interferiu no jogo, o Palmeiras passou o carro em cima do Santos e venceu por 6 a 0. Pois bem, antes de passar para vocês aqui o que aconteceu no primeiro e segundo tempo, vamos dar um resumo aí à nossa escalação. Olha só. Palmeiras goleou o Santos por 6 a 0 na tarde desse sábado, no Jaime Sintra, em Jundiaí, pela 10ª rodada do Brasileiro Feminino. Amanda Gutierrez, com 3 gols, foi a grande destaque da partida. Tainá Maranhão, Letícia Moreno e Juliette também marcaram para as palestrinhas. E, aliás, gente, eu vinha falando aqui desde o começo, parece que a Camila Orlando está ouvindo o Franco, né? Porque do jeito que a Tainá Maranhão está jogando, ela já merecia titular. E tá calando a minha boca, porque quando ela veio para o Palmeiras, eu citei que talvez não seria uma boa contratação. Mas o futebol da Tainá Maranhão subiu demais e calou a boca do Franco. Pois bem, gente, vamos ver aqui com vocês como é que a Camila Orlando escalou o time para esse jogo. Ela entrou com a Natasha, a Bruna Caldeirão, Poliana e Brena Carolina, Amanda Gutierrez, Juliette, Paty Maldoné e a Letícia Ferreira, Flávia Mota, Laís Estevam, Tainá Maranhão. Com a técnica, Camila Orlando escolheu esse time para ser titular contra as Sereias da Vila. E o Santos, como é que ele, que o nosso amigo Glaucio Carvalho escalou essa equipe para entrar em campo? Com a Kara Hipólito já mudando de novo a goleira, né? Tirou lá a McDaniel e já voltou com a Kara Hipólito. Camila Martins, Janaína, Navarrez, Dani Silva. Meu Deus do céu, gente. A Dani Silva errou. Não tá escrito, né? Não é à toa que quando tava no São Paulo, eu conectava ela e muita gente falava que eu que tava perseguindo. Mas, meu Deus, não dá, gente. A gente tem que ouvir, porque o Santos contratou muito mal para essa temporada. Então, continuando aí, a Maria Alves, Carla Alves. A Carla veio do 3B, mas não tá jogando a metade do que ela sabe jogar, né? Não sei o que tá acontecendo. A Carla joga muito mais do que isso. Suzane Pires, Larissa, né? Kathleen, que era a única. Deus do céu. Olha, a Kathleen é uma guerreira. E finalmente a Carol Baiana, certo? O técnico Glaucio Carvalho. E esse Santos, como eu falava aqui desde o começo, no início da temporada, gente, que o Santos contratou mal. O Santos foi errado no mercado, foi atrasado no mercado. Quando foi para comprar, as outras equipes já estavam
pegando as melhores atletas, até mesmo as atletas sul-americanas, outras equipes já tinham ido buscar e o Santos ficou nessa deriva, sem condições de comprar, e aí tá um time tecnicamente muito fraco, gente, até o time do Santos. Pois bem, olha só, a primeira etapa foi de um amplo domínio do time da casa, ou seja, o Palmeiras, e chegava ao ataque com muita facilidade, mas pecava na finalização dos lances. A primeira grande chance foi aos 6 minutos em chute de Brenner defendido por Kari. O Santos respondeu em única escapada aos 9 minutos também defesa da goleira, após conclusão da Kathleen. Aos 30 minutos, Amanda Gutierrez abriu o placar do jogo após passe de Tainá Maranhão. O Santos sentiu o gol sofrido e as palestrinas mataram a partida. Letícia Monteiro ampliou aos 36, Juliette fez aos 38 e Amanda voltou a marcar aos 40 minutos. Só isso no primeiro tempo. O jogo virou 4-0 para o Palmeiras. O Santos morto em campo. Não só sentiu o gol, como morreu em campo, né? O Palmeiras fez o que pôde no segundo tempo, né? Um treinão que o Palmeiras fez, o Santos, você via, claro, não faltou raça, não faltou, mas olha só o que aconteceu no segundo tempo. As palestrinas aproveitaram o embalo e iniciou a segunda etapa pressionando. Logo aos 3 minutos, Tainá Maranhão foi derrubada por Olivia Matias dentro da área e a juíza deu pênalti. Para mim, não existiu esse pênalti, certo? Ela trombou com a zagueira e aí a juíza marcou pênalti, né? E ainda deu um cartão amarelo. Amanda quis o hat-trick, bateu e marcou o terceiro na partida. E as palestrinas relaxaram após o quinto gol e a Cereza da Vila aproveitou. Conseguiram uma escapada com a Nicole Stacopa, que entrou no segundo tempo. Foi derrubada por Bruna dentro da área, que eu também, pra mim, não foi pênalti, certo? Eu falo aqui claramente, entendeu? Simplesmente a jogadora do Palmeiras encostou, ela derrapou dentro da área e a juíza, muito fraca essa juíza, marcou pênalti. Pois bem, essa foi a segunda penalidade da partida. Kathleen chutou, mas aí, quando o negócio não tá dando certo, tudo vai por água abaixo, né? E bateu na trave e desperdiçou a oportunidade, né? As palestrinas voltou a pressionar e ocasionaram na expulsão de Leidiane. E aí ficou pior ainda para o Santos. Ela deu encontrão em Natasha e recebeu o segundo amarelo. Ainda deu tempo para o Verdão ampliar. Tainá Maranhão recebeu em velocidade, pedalou para cima da marcação e fez um golaço, gente. Um golaço da Tainá Maranhão, certo? Que vem jogando demais, certo? Arthur Elias, vamos ficar de olho aí, hein? Olha, sinceramente, tá me surpreendendo assim muito, mas muito, a Tainá Maranhão, como ela está jogando no Palmeiras. Pois bem, gente, então, um Palmeiras que jogou pro gasto. Vou falar a verdade pra vocês, gente, não tem que... O Palmeiras jogou pro gasto e mesmo assim venceu de 6-0. O Santos com as meninas, umas jogadoras se esforçando, se matando em campo, mas falta muita técnica, né, pessoal? Falta muita técnica, né? Time bagunçado, desarrumado e assim não conseguia, né? A Natasha poucas vezes... Não teve bolas de perigo para Natasha, não teve, né? Dificilmente, se você for ver o replay, você vai ver que a Natasha não teve uma bola perigosa para Natasha defender. E assim, terminou essa partida aí, né? O Santos agora vai depender do Botafogo, né? Se o Botafogo empatar no jogo que vai acontecer, o Botafogo passa o Santos e deixa o Santos na zona de rebaixamento. Então, se o Botafogo empatar ou vencer o Cruzeiro, o Santos é que cai para a zona de rebaixamento. Pois bem, uma situação muito complicada para o Santos, que vai ter que correr atrás do resultado. Pois bem, gente, olha só. Com o resultado, o Palmeiras chega aos 22 pontos, né, e segue na segunda posição do Campeonato Brasileiro. Agora a diferença para o líder é de 3 pontos, né?
com um jogo a mais, já que o Corinthians joga amanhã contra o São Paulo. Já o Santos, com 7, corre o risco de entrar na zona de rebaixamento. Exatamente, gente. Não vai depender aí do que o Botafogo fazer, né, nesse jogo contra o Cruzeiro. Pois bem, vamos lá ver. O próximo jogo do Palmeiras será segunda-feira, dia 20, visita o Fluminense lá no Luso Brasileiro. Já o Santos recebe o Cruzeiro na próxima sexta-feira, dia 17, às 19 horas, na Vila Belmiro, tá certo? Então tá aí pra vocês, né, a minha análise e o que aconteceu nesse passeio das Palestrinas frente às Sereias da Vila nessa tarde de sábado. Pois bem, e os outros jogos, além desse Palmeiras 6 e Santos 0, o Real Brasília venceu o Atlético Mineiro por 3-1 com 2 golaços da Maria Dias, gente. 2 golaços, certo? Hoje ainda, nesse momento, enquanto eu tô gravando esse vídeo, está jogando aí Bragantino e Ferroviária. E às 21 horas, Cruzeiro e Botafogo, o Santista, as Sereias da Vila, torcendo aí para o Cruzeiro vencer esse jogo. Pois bem, e amanhã vai acontecer Corinthians e São Paulo às 11 horas da manhã. Nós vamos fazer o pós-jogo. E aí na segunda-feira, Flamengo e Fluminense. E os demais jogos adiados, que é Grêmio e América, Avaí Kidman Internacional. Jogos esses adiados devido à calamidade que está acontecendo lá no Rio Grande do Sul. Beleza, gente? Então tá aí pra vocês, né, a análise nossa desse jogo de Palmeiras 6, Santos 0. Passeio das Palestrinas. Vou ficando por aqui, desejando a todos vocês um maravilhoso domingo pra você e toda a sua família. Abraço do Franco. Fui!